puxa ele pra entrar. Olha. Fábio Nora, área 3, Fábio Nora, área 3. Olha aí. Com a pista. Ué, tá acabando aqui já. Vai, Jorginho! Vai, indo. Vai, indo. Área 3 agora não para. Senta aí, pai, senta aí. Área 3 também. Atenção, as cidades que queiram já fazer a inscrição dos seus atletas deverão procurar aqui na mesa de honra, o Rodrigo César Moreira, da Secretaria de Esporte, trazendo a relação e o documento dos seus atletas.